cantar, louvar, orar, pensar em Deus e cantar músicas, mensagens de louvor. Nunca é demais, nunca é pouco. É sempre na hora certa, quando a gente olha para cima e pensa nele. Ainda mais pensando musicalmente como faz este grupo Chacal Music. Com vocês, Jaime Chacal e Isabel Patrícia. Bem-vindos! Tudo bem? Olá, Patrícia! Olá! Dois vizinhos! Por favor, esteja à vontade. Obrigado. Há um ano atrás, eles cá estiveram no Hora Quente falando da música e da promessa de, quiçá, por um ano a seguir, lançar um DVD, um CD com as suas músicas. E a promessa cumpriu-se. Eu ia dizer a compressa. A promessa cumpriu-se. Eles estão aqui na Hora Quente. Então, deu muito trabalho fazer este CDzinho. Patrícia. Levou. Gravaram onde? Gravámos quem? Cá, que em que Angola. Que disco? Este é meu. Em Angola? Não, ainda não. Por enquanto, não. Ok, terminou aqui o programa Hora Quente. Até amanhã. Beijo, vou filmar. Tchau. Brincadeira. Pois é, este é o nosso CD, foi gravado cá em Angola mesmo. Talento Zoom, tenha fé. É. Foi gravado cá em Angola mesmo, está muito gira a capa. Contamos aqui 16 faixas musicais e gravaram com quem? Essas vozes todas é que participaram? Estão ali. São as vozes que estão aqui connosco, já vão mostrar o talento. Pois é. E quanto tempo levou para gravar o disco? Olha, o projeto foi, na verdade, concebido em setembro do ano passado. Ok. Se foi assim, parece brincadeira, nós vimos assim, olha, temos que fazer alguma coisa. A música gospel precisa de uma coisa séria e nós temos dom e aí a gente precisa fazer algo. Saiu a ideia e partimos daí. Até hoje que o CD está na nossa mão, são sensivelmente 6 meses. Vai estar à venda quando? Olha, vai estar à venda no domingo, dia 10. Dia 10 já, está próximo, o pessoal pode preparar o dinheiro, compre o original. Vai ser nas igrejas adventistas, na central, nas províncias também, o Uambo nos aguarda. Malange, não? Temos perspectiva de ir lá na próxima edição. Só na próxima edição? É. Ok, terminou aqui o programa Hora Quente uma vez mais. Tchau, beijos, fofos e amassos. Como é que vocês não vão louco? Tem que vender isso na Catepa. Vamos vender, tem aí muita música boa, a gente... Para dar valor à nossa língua, às nossas línguas nacionais, tem aí música em Umbundo, Kimbundo, Lingala, tem também o Chokwe. Em chinês, não? Por enquanto não, ainda não apanhamos ninguém para nos ensinar. Não faz mal, eu depois dou umas dicas. Patrícia, eu vejo que aqui no grupo tem uma menininha com uma carinha de anjinho, com umas bochechinhas de chucu. E já tive a oportunidade de ouvi-la aqui a cantar. Quem é a menina? A menina é minha filha. É a tua filhota. É. Quantos aninhos é que ela tem? Ela tem 8. Tem 8. Então tem também estás de parabéns neste mês, não é? Estou de parabéns. Olha, não vão dizer que o Hora Quente não tem dado espaço para música gospel. Não, não digam uma coisa desses, pelo amor de Deus. O ano passado fomos nós que inauguramos esse programa. Como gospels, né? E como é que tem, como é que de um ano para cá evoluiu ou não evoluiu a música gospel em Angola? Já tem tido mais espaço, na vossa opinião? Olha, para ser sincero, existem muitos músicos angolanos gospel, né? Mas é muito difícil gravar CD, é muito difícil manter carreira. Agora, tenho que dizer que a verdade, né, que são poucos que estão lá na mão de cima. Claro. Muita gente está embaixo, luta para poder sair, não consegue. Foi por essa razão que a Chacal Music sentou e disse, vamos gravar um CD. Tiveram fé? Ah, e faz parte do CD. E continuam com muita fé. E gravamos vários talentos, né? Como vê várias caras, estamos aqui na t-shirt. Tem várias caras como Melvin Capang, Giovanni Amacosa, Edna de Quito, Jaime Chacal, Isabel Patrícia, Samuel Itengo, Lucas Kalima, Mayra Chacal, Justino Valeriano e o Aniceto Joaquim, que não está conosco aqui no estúdio. Eita, nice, tudo bem? Não. Aqui é só gospel. Aqui é só gospel. Então vamos abençoar o Hora Quente com a música gospel do Chacal Music. Vamos sim. Ok, vamos a isso. Uma salva de palmas. Yeah!
Colégio Jacimar. Existe um Deus que com a palavra fez o mundo. Abriu o mar vermelho, fez o sol parar. Com cinco pães alimentou multidão. Deu vida aos mortos, fez coisas impossíveis. Se tudo parecer difícil, problemas sem solução, existe um Deus que tudo pode. Curou leprosos, cegos e coxos, faz tudo que é impossível, pois ele é aquele que tudo pode. Nos morreu, meio dos mortos ressuscitou. Todo mal acabará, todo sofrimento terá fim. Ele não falha, ele é fiel. Se tudo parecer difícil, problemas sem solução, existe um Deus que tudo pode. Curou leprosos, cegos e coxos, faz tudo que é impossível, pois ele é aquele que tudo pode. Se tudo parecer difícil, problemas sem solução, existe um Deus que tudo pode. Tudo pode. Problemas cegos e coxos, faz tudo que é impossível, pois ele é aquele. Tudo pode. Se tudo parecer difícil, problemas sem solução, existe um Deus que tudo ele pode. Pode. Prometeu os cegos e coxos, mas fez andar, que é impossível, pois ele é aquele, que tudo pode. Solução, existe um Deus que tudo pode. Curou leprosos, cegos e coxos, faz tudo que é impossível, pois ele é aquele que tudo pode. Sim, senhora! Muito bem! Não deixe de estar aí, então, que agora quero. Eu quero vir para aqui, para o lado da minha... Está na mesma altura. Olá. Olá. Como é que tu te chamas? Josiane Esmeralda Alfredo Chicumba. Josiane? Esmeralda. Esmeralda. Alfredo Chicumba. Alfredo Chicumba. Tu cantas há quanto tempo? 20 anos, não? Não. Não? Cantando um bocadinho que eu ouvia. Tanto sofrimento, por quê? Dor, tristeza, por quê? Só maldade, por quê? Ser tão curta a vida aqui. Mas palmas para ela. Olha, diz mais uma coisinha para mim. O que é que tu achas dessa crise econômica mundial? Achas que os Estados Unidos da América vai conseguir superar a crise financeira e poder acabar com a gripe suína que está a assolar o México? Sim, né? Acho. Sim, claro, minha querida. Olha, eu quero ouvir mais de vocês. Pode ser? Pode.
Vamos a isso. Mais aplausos, faz favor. Colégio Jacimar tem que fazer mais barulho. Yeah! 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 Nunca se esqueçam que o amor está acima de tudo. Só momentos de amor e de louvor como este, que aqui no Hora Quente, passam pela televisão e chegam a você em casa. A tia Maria, ao João que está aí, a Paula. Por todo o mundo, o Hora Quente transmite a mensagem. Eu não vou querer interromper este momento e vou terminar o programa deixando eles cantando, cantarem até se fartarem. Nós vamos aplaudi-los e dizer beijos fofos e amassos e até amanhã. Celebre-me, meu destino encurtei, só queria ser melhor. Verdade aprendi, nada esqueci, sobretudo ouvi, fruto eu achei. Penso, Pai, meu Senhor, Salvador, quero ser um vaso novo. Penso, Pai, meu Senhor, Salvador, quero ser. Quando o dia triste regressar.